se chama aí a profissão. Tem que ter a manha pra pegar essa caninha aqui. Olha, e ele tirou tudo já. Aí sai, sabe trabalhar. Ele é acreditado aí, ó. Vai puxar aquela paia ali para ele tirar essa cana aqui, ó. Você está vendo aí, ó. É bobada, pessoal. É bobada a cana aqui, viu? Ele já não tirou essa cana aqui, ó. Vocês aí, ó. Ficou bom com a uai dele aí, ó. Você já vê aí que é bocada. Olha que é pedra aqui, ó. Ele vai fazer de tudo para tirar essa cana aqui do homem. Em nome de Jesus. Deixa aí, deixa o coraçãozinho aí, se inscreva no canal. Cara sabe trabalhar.